Oh, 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 o sininho é solução. Oh, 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 o sininho é solução. Oh, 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 o Cirino é a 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 solução. Oh, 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 é Cirino! Se você sempre teve vontade de fazer isso, mas nunca teve coragem, vote vir. Para presidente, vote Joselito, número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. PSN, Partido dos Sem Noção.